Primeiramente, eu saúdo a todos com a paz do nosso Senhor Jesus, que aqui está com as suas santas bênçãos, junto com a Santa Mãe Virgem Maria, com a Santa Vovó Rosa, com o Santo Irmão Alto, e muitos santos e anjos que vieram da glória celestial acompanhar esta decisão, este momento de fé, irmãos, incomparável. Não há nada que se compare ao momento do batismo. É algo tão especial em nossas vidas que Deus, do alto céu, nos contempla de uma forma muito especial. E através da sua bênção, nos restaura para uma nova vida. Por isso, estimados irmãos, toda a reverência, todo o respeito para esta santa reunião, sacramento do batismo. Vamos orar. Senhor Deus, Pai bendito celestial, quanta alegria vai em nosso espírito, Pai, porque o Senhor nos contempla. O Senhor já designou santos e anjos para conosco estar neste momento de fé, neste momento em que teus filhos, tuas filhas, logo mais entrarão às águas batismais e estarão diante do Senhor, confirmando a sua fé, confirmando ser seus verdadeiros filhos, amado Pai. Por isso, te agradecemos por esta oportunidade que o Senhor nos dá, pela vida preciosa que nos concede de aqui estarmos reunidos, e pedimos, Pai, a tua bênção para todos os atos desta reunião, que o Senhor, juntamente com teu filho amado, a Mãe Virgem Maria, Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Alto, dê o entendimento e a sabedoria a cada um dos teus filhos e filhas para entenderem e valorizarem o sacramento do batismo. Pedimos ao Senhor Jesus, o Senhor que instituiu o batismo em nossa igreja, através da Santa Vó Rosa, amado Jesus, da mesma forma quando o Senhor pediu o batismo, estas tuas filhas e filhos também pediram, não para nós da direção, mas para os senhores que estão na glória celestial, confirmando a sua fé. E agora, como o Senhor Jesus realizou e participou daquele ato solene nas águas do Rio Jordão, esses teus filhos, diante de ti, ó amado Jesus, irão confirmar a sua fé. Pedimos a tua bênção, Divino Mestre, que o Senhor, com toda a graça, com toda a bênção, os revista de amor, de esperança e de fé. A Senhora Virgem Maria também adoramos e veneramos, e sabemos quanto a Senhora tem trabalhado e ajudado essas nossas irmãs e irmãos a conquistarem este momento nas suas vidas e se decidirem pelo batismo. A Senhora é fruto deste momento, Virgem Maria, porque a Senhora, junto com o Santo Irmão Aldo e com a Santa Vó Rosa, estão diante desta igreja, nos conduzindo e nos preparando para a glória celestial. Amada e Santa Vó Rosa, a Senhora é o nosso Consolador, Consolador de nossas almas, a nossa grande esperança, a nossa fé em Jesus, no Pai e na Virgem Maria. Vó, abençoe este momento. Dirija, juntamente com o Santo Irmão Aldo, todos os atos deste sacramento. E pedimos, Vó, que a Senhora dê a cada um destes seus filhos que irão batizar esta esperança maravilhosa, que é participarem do reino dos céus ainda nesta terra. Santo Irmão Aldo, também queremos te agradecer, primaz. Quão maravilhosos eram os teus planos, e são, Santo Irmão Aldo, porque estamos fazendo a tua vontade. Estamos realizando tudo o que o Senhor sempre nos ensinou e nos orientou. Irmão Aldo, aqui estamos neste momento de fé, neste sacramento, um sonho realizado, irmão Aldo, como o Senhor mesmo disse, para que a igreja pudesse, em reverência, em amor, em união,
participarem do santo batismo. Irmão Aldo, é grande a nossa alegria, a nossa emoção neste momento, de saber que os seus planos se cumprem e estamos realizando esta linda festa. Pedimos a tua bênção, primaz, que o Senhor ajude cada batizando, confirmando a fé, mas também dando a eles o alento, a vida e a esperança do reino dos céus a estas nossas irmãs e irmãos. E assim, crendo que o Senhor, juntos com os profetas, apóstolos, anjos e santos, aqui estão, adornando este templo santo, nós vos agradecemos de todo o nosso coração, não somente hoje, mas para todo sempre. Amém. Nós vamos cantar Igreja Forte. Vamos cantar com muito amor e com muita reverência. Eu peço que vocês meditem neste hino. Cumpra o teu voto. Vamos cantar todos juntos e vocês cantem em pé, meditando na letra desse hino. Poderão se assentar. Estimadas irmãs e também estimados irmãos que irão cumprir o seu voto de batismo e também o sacramento logo em seguida. Em nossas mensagens, nós vos preparamos para este momento de fé. Com muito carinho, com muito amor, nós esperávamos ansioso esta oportunidade. Eu peço, por gentileza, silêncio absoluto de todos os irmãos. Sacramento, irmãos, é um momento muito especial. Deus nos contempla neste momento de uma forma extraordinária. Por isso, vamos demonstrar a Ele nosso respeito e nossa reverência. Estamos na casa de Deus. Então, estimadas irmãs, para nós, pastores de nossa igreja,
esses colegas de ministério que vão acompanhá-las quando descerem ao tanque batismal e conduzi-las ao batismo. É uma alegria, uma felicidade muito grande para nós. Imaginem para o reino dos céus. Vocês estão confirmando a sua fé diante da igreja que vos contempla, mas diante de Deus, diante de Jesus, da Mãe Virgem Maria, da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Alto. É algo inestimável na nossa vida, que nós não conseguimos medir o valor, mas é extraordinário para a nossa alma, para o nosso espírito, que ganha de Deus a esperança de um dia estar com Ele lá na eternidade para todo sempre. Nós preparamos mensagens para que vocês pudessem entender e compreender o valor do batismo. Batismo nas águas, porque muitas jovens que estão aqui nasceram na igreja, foram consagradas no púlpito de nossa igreja, mas assim nos foi ensinado pela Santa Vó Rosa e pelo Santo Irmão Aldo, orientados por Jesus. Quando adquirimos, na fase já infanto-juvenil, há o valor, entender o valor da vida, o valor da fé, então devemos confirmar a nossa fé. É um momento que eu decidi ser da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo. Então, vou para o batismo, nas águas, porque o batismo do Espírito Santo, como Jesus pregou, quem não nascer da água e do Espírito, não herdará o reino dos céus. Então, quem nasce da água é este momento que vocês irão desfrutar, mas do Espírito, vocês já nasceram do Espírito, porque quando vieram ou nasceram em nossa igreja, já receberam de Deus o perdão, a bênção, a vida espiritual, e precisam agora confirmar esta bênção, este batismo do Espírito Santo nas águas batismais. É o que farão daqui a instantes. Por isso que eu lhes disse, nós preparamos este momento e dizemos, o batismo é algo regenerativo, ou seja, é algo que faz bem para o espírito, e o espírito é o espelho do corpo, e faz bem também para o nosso corpo, porque nos conduz à prática da boa conduta, da boa moral, da honra, do respeito. Por isso que todos agora, mesmo que tenham 12 anos ou menos, já são adultos diante de Deus, já confirmarão a sua fé num voto, e voto é promessa, é uma promessa que farão para Deus, que farão para a Santa Vó Rosa, para o Santo Irmão Aldo, para Jesus e para a Mãe Virgem Maria, nossos santos tão amados por nós, porque eles nos amam igualmente e muito mais, cada um de nós, e querem sempre o melhor para nós. No momento em que os irmãos vêm para esta igreja apostólica, se convertem, recebem os ensinos que nós chamamos de doutrina apostólica, entendem como é ser um apostólico, como viver de acordo com a vontade de Deus, mas também aprendem a disciplina. Disciplina são regras e comportamentos. Vejam, doutrina para entender a Deus e aos seus santos, e disciplina para ter a honra e a boa moral na sua vida, diante da igreja e diante da sociedade em que vivemos. Por isso que é muito importante entender o que eu vou lhes dizer agora. Quando recebemos o batismo do Espírito Santo, um novo convertido passa a ser propriedade de Deus e de seus santos. São palavras
do nosso estimado irmão Aldo, registrado em boletim de nossa igreja, sendo protegidos pelos anjos e pelos santos do Senhor, e começa já a gozar das bem-aventuranças de ser um filho de Deus nesta terra. Por isso, é necessário confirmar a sua fé diante do reino dos céus e diante da igreja. E como vou confirmar a minha fé? Pelo batismo, o ato batismal, o sacramento que Jesus, inclusive ele mesmo, se submeteu às águas do batismo lá no Rio Jordão, quando São João Batista, já inspirado por Deus, realizava o batismo, e foi Jesus. Ele não tinha pecado algum, mas por que ele se batizou? Porque ele deveria deixar-nos o exemplo. Ele foi em tudo exemplo para nós, desde o seu nascimento. E o ato do batismo, ele mesmo se deu ao batismo para que nós pudéssemos entender e valorizar o batismo. Então continua esta palavra que está no boletim do nosso santo irmão Aldo. Portanto, afirmamos que o batismo nas águas ungidas nesta igreja apostólica é real e verdadeiro. Observem bem, o santo irmão Aldo nos ensinou que nesta igreja, por ser a igreja de Deus na terra, os sacramentos são santificados. Quais são os nossos sacramentos? Consagração é um sacramento. O batismo é um sacramento. A unção dos obreiros é outro sacramento. A Santa Comunhão, que vamos participar amanhã, é um sacramento. Então, eles são reais e verdadeiros. Por que são reais? Porque contam com a presença deles. Por isso que são reais e verdadeiros. Tudo que é sagrado vem de Deus. E Ele participa, então Ele participa conosco neste momento de fé. Sendo que no momento do batismo, quando o pastor oficiante que está aqui ao lado faz a oração para consagrar o batismo, as águas batismais, que logo mais nós faremos, Deus, observem, aproxima desde o céu o seu trono. Nesta oportunidade, guardem isso que eu vou lhes dizer. O irmão Aldo via quando o trono de Deus descia um facho de luz e no seu meio, em forma corpórea de uma pomba branca, descia o Espírito do Pai, envolvendo com o seu poder todo o ato sacramental do batismo, ungindo as águas batismais. Irmãos, é extraordinário, é emocionante saber que tanto poder há em nossa igreja e que este sacramento é algo extraordinário que vamos realizar e vocês participarão. No ato deste sacramento, o batizando faz um voto, prometendo viver em total obediência à doutrina e à disciplina da igreja, e de acordo com o Evangelho do Reino dos Céus. O que é o Evangelho do Reino dos Céus? Evangelho, porque são ensinos. Evangelho quer dizer ensinos. Ensinos do Reino dos Céus, trazido por quem? Por Jesus, que foram escritos pelos profetas, pelos apóstolos, que viveram e entenderam o que Jesus falou, porque Jesus mesmo não deixou nada escrito. Quem escreveram foram os seus discípulos, que depois se tornaram apóstolos. Sendo sincero em seu voto, esta promessa é aceita por Deus, que assim perdoa todo o passado do batizando. Não só perdoa, mas esquece. Aí está, irmãos, o grande mistério do perdão. Quem perdoa é aquele que realmente esquece o que aconteceu. Porque se ficar lembrando da vida de outrora,
do que fez, como vai ter o perdão? Ou mesmo com o seu irmão, que lhe fez alguma coisa, perdoe-o, mas perdoe de alma, e nunca mais lembre daquilo. Se já deu o perdão, não há sentido algum, porque Deus dá o seu exemplo. Tudo que passou, passou, é uma vida nova, uma nova esperança, uma nova oportunidade. O batizando, ao ser submersos nas águas, ungidas do tanque batismal, tem todo o seu passado sepultado nas águas e ressurge inteiramente purificado no espírito, na alma e também no corpo, além de receber uma nova unção santificadora que irá fortalecê-lo para que doravante tenha condições próprias de se defender das tentações e não voltar mais ao pecado nem à prática das injustiças. Ora, irmãos, olha que maravilha, Deus perdoa e me dá forças ainda para que eu possa resistir às tentações, porque não se iludam, tentações sempre virão, mas nós precisamos ser fortes. Nós cantamos, a nossa igreja é forte, nós somos a igreja forte. Por quê? Porque ela tem a Santa Avó Rosa, o Santo Irmão Aldo, Jesus, a Mãe Virgem Maria à nossa frente, e aí entra o poder da oração. Jovem, aprenda a orar, faça suas orações, não metódica, não decorada, mas que venha do seu coração, da sua alma, mesmo que seja simples, faça a sua oração, peça para a Santa Avó, para o Irmão Aldo te ajudar, para que os seus dias possam continuar sendo abençoados com esta bênção maravilhosa que vocês vão receber no Santo Batismo. Portanto, vós nasceste do Espírito Santo de Deus, porque foste regenerado, e agora nascerão das águas do batismo. Então se cumpre o que Jesus afirmou: necessário vos é nascer da água e do Espírito. Portanto, estimados irmãos que irão se batizar, e irmãs também, essa decisão é muito valiosa da sua vida. Guardem este momento, sempre lembre do seu batismo, porque isso vai te dar muitas forças para vencer os seus dias. Lembrem-se que vocês são da Santa Avó Rosa, do Santo Irmão Aldo, todos nós somos, e vocês fazem parte da Igreja Apostólica que Jesus restaurou junto com sua Mãe Virgem Maria, de acordo com a ordem de Deus, para preparar um povo, a última oportunidade para levar a glória celestial. Por isso que Ele nos deu o Consolador, por isso que Ele nos deu o Santo Pastor, para unir, para fortalecer a nossa alma, o nosso espírito, e juntos trilharmos o caminho da fé rumo à glória celestial. O boletim ainda tem uma palavra específica aos jovens. Jovens, vocês têm um futuro brilhante à nossa frente, mas quem é de mais idade, mesmo os idosos, também têm. Sabe por quê? Porque o nosso futuro com Deus é um futuro de alegria e de felicidade, mas em especial os jovens, que já recebem de Deus a esperança com um dom no seu espírito, na sua alma, no seu corpo, para cantar, para tocar, para reger, ou mesmo até para ser um obreiro de nossa igreja, um pastor de nossa igreja. Não desperdice o dom que há em ti. Isso é uma esperança de Deus. Da mesma forma, quando a Santa Avó Rosa nasceu, Deus deu a ela as qualidades na esperança que ela pudesse desenvolvê-la durante a sua vida.
E ela soube preservar durante todo o espaço da vida dela as qualidades que Deus deu a ela: o amor, a caridade, o perdão. Da mesma forma, irmão Aldo. Quando o irmão Aldo nasceu, a Santa Avó tomou-o nos braços, o consagrou a Deus. E naquele momento, Deus já colocou no espírito do santo irmão Aldo qualidades, virtudes, com a esperança de que ele pudesse realizar um ministério importantíssimo em nossa igreja. E foi assim, estimados irmãos, que se cumpre em nossa igreja as profecias de Jesus, nos mostrando a realidade, irmãos, a esperança de Deus em nos resgatar, nos levar para a glória celestial. Por isso que está aqui: nunca voltem atrás do seu voto de batismo. Conservem a unção da vida que receberam neste momento de fé. Não pequem, não desobedeçam a Santa Vó Rosa, ao Santo Irmão Aldo. Nunca se esqueçam que eles estarão aonde nós estivermos, se estivermos ligados a Ele. Eles nos contemplam diuturnamente. Podem se esconder de nós, dos pastores, dos membros de nossa igreja, dos seus pais, mas de Deus ninguém se esconde. Então nós precisamos compreender e entender: eu sou uma pessoa responsável daqui para frente. Assumi este ministério, assumi este compromisso, fiz uma promessa para Deus, devo cumpri-la com amor e sinceridade. Fujam, olha só, fujam do mundanismo. O mundo oferece tantas coisas que aos nossos olhos parecem ser boas, mas que comprometem o nosso coração, o nosso espírito. Por isso, nossa igreja sempre ensina para que possamos ser prudentes nas nossas ações, para que possamos ser comprometidos com a doutrina e a disciplina que a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Aldo nos legaram. Preservar aquilo que eles nos deixaram. E continua: fujam das modas inconvenientes aos filhos de Deus, porque muitas vezes as modas envaidecem a pessoa e promovem o que chamamos de cobiça, principalmente com relação às mulheres diante dos homens. Então precisamos ter muito cuidado, ser muito sensatas no vestir, para não se expor ao ridículo, porque muitas vezes levam a esta condição pelas suas vestes, se expondo. Continua: más companhias, muito cuidado. Posso ter amizade? Claro que pode. Nós somos seres sociáveis, Deus nos criou assim, para podermos nos relacionar com tudo e com todos, mas precisamos saber escolher. A Santa Vó Rosa nos deixou um lindo legado neste quesito, dizendo assim: andarás com os bons e serás um deles, mas se andares com os ruins, serás pior que eles. Então nós precisamos entender e compreender e analisar quais são as nossas companhias. Respeitar os nossos pais. Ah, mas eles já são de idade, eles têm uma história de vida, eles já têm a experiência da vida e o comprometimento com a fé apostólica. Então ouçam os seus pais. Mas tem outro ponto importantíssimo: cuidado com as redes sociais. Por quê? As redes sociais te expõem. E por mais que nós temos avisado, muitos deixam se levar pelas amizades e se expõem nas redes sociais,
muitas vezes até pecando diante do seu batismo, e depois postam as fotos para divulgarem os seus feitos. Aonde estará a felicidade de Deus neste momento? Será que o anjo protetor que a Santa Avó, que o Santo Irmão Aldo envia, poderá estar ao seu lado neste momento? Não. Então vejam que são pequenas lembranças que estão neste boletim, que é para fazê-las meditarem e compreenderem o valor que estão assumindo. Outro ponto que se faz necessário lembrar: o namoro. A Igreja Apostólica nunca proibiu o namoro. Não. O que nós não queremos e que a Santa Avó Rosa e o Santo Irmão Aldo não aprova é o namoro escandaloso. É um namoro inconveniente aos filhos de Deus, que se deixam levar pelas tentações e perdem a pureza que Deus preparou para o seu casamento, para aquele momento tão lindo que se ajoelham diante do altar, de branco, símbolo verdadeiro da pureza, da paz. Então pensem, a beleza do seu casamento está no seu comportamento, está desde o seu namoro, o seu preparo para o casamento. Guardem, podem namorar, podem se entender, da mesma forma os moços que estão se preparando, mas assumam um compromisso sério, não façam por brincadeiras, porque estarão brincando com os sentimentos da sua irmã ou do seu irmão. Ah não, eu vou namorar para passar o tempo, como alguns dizem. Namoro é coisa séria, é o preparo para a união de duas vidas, com a bênção de Deus. Este é o verdadeiro casamento, o preparo para a união da vida, do matrimônio, da família, com a bênção de Deus. Então nós precisamos fazer por merecer a bênção de Deus em nosso casamento. Então vejam quão importante esses lembretes, para que vocês jovens possam meditar e valorizar a sua vida diante da igreja, diante da sua família, diante dos seus irmãos, para serem verdadeiras filhas e filhos de Deus. Guardem estes ensinos, preservem a sua fé e vocês serão muito felizes. Sabe por quê? A maior felicidade está em Deus. Então este é o momento de Deus, e se entregar de corpo e alma. Meu Deus, estou confirmando a minha fé de apostólico. Então nós vamos ouvir agora o hino do coral e depois nos preparar para o ato sacramental. E o hino que nós vamos ouvir fala justamente da grande felicidade que é o batismo.
Vamos orar. Senhor Deus, nosso Criador, Pai amado e bendito, chegamos ao momento especial da vida destas tuas filhas e filhos. Pedimos ao Senhor Pai, com toda a humildade, com todo o respeito, com todo o amor e adoração que temos pelo Senhor, que unja estas águas, para que os teus filhos e filhas que irão descer a estas águas sejam realmente regenerados, como Jesus nos mostrou e nos deu o seu próprio exemplo. Que o Senhor Pai contemple estes teus filhos, os abençoe nestas águas ungidas, para que todo o passado fique nessas águas e eles ressurjam após serem submersos como uma nova criatura, verdadeiramente filho ou filha de Deus. Pedimos a tua bênção, ó Pai, para este momento, porque cremos que o Senhor já ungiu este momento, estas águas batismais. E assim agradecemos a Jesus, a Mãe Virgem Maria, a Santa Avó Rosa, ao Santo Irmão Aldo, que tanto nos ensinaram e nos prepararam para este momento. De coração, de alma, vos louvamos, vos bendizemos e vos adoramos, porque quão os senhores são tão bom para nós. Pedimos também, Santa Avó Rosa, Santo Irmão Aldo, que os senhores possam estar ao lado de cada pastor que irá descer as águas batismais e exercer o seu ministério em conduzir estas almas preciosas ao batismo nas águas. Dê a eles a sabedoria, o amor para com esses batizados, e que este ato seja de acordo com a vontade de Deus. Por isso, a nossa gratidão, louvor e adoração, hoje e sempre. Amém. As irmãs batizandas, fiquem de pé, todos poderão se assentar. Chegou o momento do seu voto de batismo. Muito silêncio. Vocês vão falar em voz alta. Não precisa gritar, mas em voz alta, que venha do seu coração. Levante a sua mão direita. Prometo, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, de Maria Santíssima, do Consolador e do Santo Primaz, deixar do mundo e de todo pecado, para seguir a Jesus, a Santa Avó Rosa e ao Santo Irmão Aldo, e obedecer a doutrina e a disciplina da Igreja Apostólica. Amém. Podem abaixar a sua mão. O amém que vocês disseram quer dizer assim seja, o voto que fizeram diante de Deus e dos seus santos e diante de toda a Igreja que vos contempla neste momento. Muito bem, já com o voto, com a promessa que fizeram a Deus, podem se assentar. As nossas irmãs, assim que se batizarem, irão pegar as suas coisas, trocar de roupas aqui no banheiro, portanto, corredor livre. Os irmãos e os pastores no local de origem e de sempre, ok? Muito bem, muita reverência, nós vamos iniciar o Santo Batismo.
Thank you.
Mais um batismo realizado. Uma missão que realizamos com muito gozo e alegria na alma, no espírito, de saber que Deus e seus santos conosco estão, abençoaram este momento e confirmaram a fé de muitos nossos irmãos. E vamos ouvir, antes de encerrar, eu peço que ninguém saia dos seus lugares, por gentileza. Vamos ouvir o coral Alegria do Batismo. Oh.
Amanhã, domingo, iremos participar da Santa Comunhão, encerrando, irmãos, essa semana linda, especial, que começou com o aniversário do Santo Irmão Alto, nosso profeta, nosso pastor por excelência, e deu-nos a oportunidade de celebrarmos este lindo batismo, como ele idealizou seus planos maravilhosos. Então, por isso, a alegria do batismo, irmãos, invade realmente o nosso coração. Mas, irmãos, se cumpre as palavras de Jesus, se formos fiéis, seremos vencedores. Por isso, vamos cantar vitória, a vitória pelo sangue do Cordeiro. Senhor Deus, com grande alegria invade o nosso coração, porque Pai, na Tua presença nada se compara. A perfeição do Teu amor invade o nosso espírito, nos envolve, ó Pai, e se cumpre a Tua vontade entre nós, porque estes Teus filhos fizeram um voto a Ti, Pai, aos Teus santos, à nossa igreja, e hoje são lavados pelo sangue do Cordeiro Jesus, purificados nas águas batismais que o Senhor mesmo as ungiu. Te agradecemos, ó Pai, por este momento tão lindo, tão especial na vida dos Teus filhos, e que pudemos testemunhar, pudemos ser prova, Pai, destas almas que se entregaram a Ti, e o Senhor recebeu, porque deu a eles a oportunidade da alegria, da felicidade de entrarem neste tanque batismal ungido pelo Senhor. Agradecemos a Jesus pelo Teu sacrifício. Ó Jesus, aqui está o fruto dos Teus sacrifícios. Quantas almas foram hoje lavadas pelo Teu sangue, Jesus, purificadas
por esse sacramento que instituíste nesta Santa Igreja. Te agradecemos, Divino Mestre, por tudo que o Senhor tem feito e ainda farás por cada um de nós e pela salvação de muitas almas pelo Reino dos Céus, sempre ao lado de sua Mãe Virgem Maria, ao lado da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo. A Senhora Virgem Maria Santíssima também queremos agradecê-la de todo o nosso coração, por ser a nossa Mãe, a nossa Rainha, e sabemos que a Senhora esteve aqui abençoando todos os teus filhos que participaram deste momento de fé. Santa Vó Rosa, sabemos quanto a Senhora se alegrava no batismo e hoje se cumpre mais uma vez este sacramento. Confiamos, Vó, no teu amor, na tua bondade, na tua misericórdia, mas principalmente na tua bênção e no teu amparo a esses que se batizaram e terão uma vida pela frente para trilharem o caminho do bem, da paz e do amor. Que a Senhora sempre esteja ao lado deles. E agradecemos a Senhora por nos fazer entender e valorizar o batismo, assim como nosso santo irmão Aldo. Primaz, queremos te agradecer pela tua bênção, pela tua direção, irmão Aldo, porque se não fosse pelo Senhor, hoje não estaríamos aqui realizando este ato tão solene, tão sagrado, tão lindo, que emocionou o nosso espírito e nos fez participantes da glória celestial ainda nesta terra. Irmão Aldo, toda a nossa gratidão ao Senhor. Continue ao nosso lado, nos abençoando, nos ajudando, para que tenhamos uma festa, louvores muito bonitos que honrem este dia, que glorifiquem a todo o Reino dos Céus. E sabemos que o Senhor nunca nos desampara e sempre estende a sua mão para nos ajudar. Por isso, a nossa gratidão, irmão Aldo, o nosso louvor e adoração, hoje e para todo sempre. Amém.